Aqui é o ônibus orbital 1138, pedindo permissão para pousar. Senhoras e senhores, a Corporação Interplanetária de Mineração informa os passageiros que vêm a Marte pela primeira vez que devem usar óculos escuros todo o tempo. A radiação ultravioleta pode ser nociva aos olhos não acostumados. A fronteira mais indomada do século XXI.